Galera, Douglas Bullet na área com mais vídeo aqui para o canal de Last Outlander. Galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, beleza? Vou trazer aqui, acho que é a terceira parte do jogo, certo? Que a gente fez algumas lives aí, né? É a terceira parte do jogo. Fiz uma live, gravei um vídeo com as dicas iniciais aí do game. Então, na descrição vai ter os vídeos anteriores para você que é novo acompanhar e não perder nenhuma novidade. A live ficou bem legal mesmo, hein, galera? Hoje a gente vai continuar aqui as missões que a gente não terminou, né? Vou mostrar aqui mais ou menos a base. Tá bem básica ainda, né, galera? Tava farmando aqui, vou mostrar pra vocês antes da gente continuar, certo? Como que foi? Eu expliquei no vídeo as dicas lá e tudo mais, tá? Eu vou mostrar aqui um pouquinho das bancadas agora antes da gente continuar, tá? Isso daqui, galera, ele transforma em dois, tá? A gente coloca aqui um e ele transforma em dois, tá? Beleza? Então aqui eu tô transformando bastante pra evoluir. E a bancada também, opa, inventário, né? Produzir e colocar mais material ali também, né, galera? Cara, o layout das bancadas aqui, eu achei muito interessante. O jogo ele não tava abrindo pra mim, né, galera? Comentei comentei no chat. O jogo ele ficou um tempo offline pra vocês. Até baixei a versão de 64 bits aqui, que eu nem sabia que tinha a versão de 64 bits do LD Player, que eu tô jogando no emulador, né? Tá, ainda não completou. Beleza, tá. Vamos lá fazer as missões agora. A gente tem que entregar as taubas. As tábuas lá pro Turon ou Mofin, né? Vamos conversar com a Xena aqui antes, pra ver o que ela tem pra dizer, tá? Pera aí, deixa eu pegar todas as traduções aqui. Nessa parte de cima, galera, eu quero realizar um rito. Acho que é um ritual, né? Vamos verificar as opções aqui, tá, galera? Bora lembrar também que na descrição vai ter o link dos aplicativos pra você poder estar traduzindo o jogo enquanto ele não vem a atualização, tá? O que você quer dizer é a primeira opção. Eu cuidei dos goblins, né? Segunda opção. Conte-me sobre este mundo. Vamos colocar aqui que eu cuidei dos goblins, né? Que foi isso que aconteceu. Beleza, galera? Vamos ver aqui agora o que ela está dizendo. E se você gostou do game, hein, mano, deseja mais conteúdos aí, considere já deixar o likezão aí pra fortalecer, tá, galera? Que isso me incentiva bastante aí. É a forma aí, né, galera, da gente ter essa forma de ver se vocês estão gostando, né? Sim, eu não ouvi sibilando não, mas beleza. Vamos ver aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Você deve tê-los aterrorizado, né? Ah, carinha dela, mano. Ai, meu Deus. Esse jogo aqui, essa cara desse ogro, mano. Ai, caraca. Vamos lá. Pergunte aos 20 que matei, né? Pergunte aos 20. Você viu a risada do mal, galera? Olha aí, ó. Ela deu risada ali. 20 goblins mortos, Sisus, você também pode dizer 100 e 20, né? Beleza, olha aí, galera, ficou feliz aí, mano. Fez eliminação dos goblins, né? Os homens adoram números grandes, mas isso não importa. O que importa é goblins aprenderem a lição, tá bom, galera? Vamos ver aqui o que ela tá dizendo aí. Beleza, tudo graças a você, você tem a minha gratidão. Vou entregar-lhe a recompensa, tá? Olha aí, galera. Então, a gente conseguiu aí um arco e flecha, certo? Entre outros recursos aqui, hein? Deixa eu ver se tem mais alguma... tem mais alguma coisa pra gente poder estar conversando com ela, ó. Pera aí. Tá, vamos colocar essa primeira opção. E vamos traduzir aqui, né, galera? Eu tô fazendo desse jeito assim pra gente assim, entrar bem na história do jogo, pra vocês entenderem como é que funciona, né? Porque você precisa saber... será mais difícil para encantá-lo, tá? mano, tá cara de sério, não achou graça não. É brincadeira de rajada, desta vez você tem nada a temer. Não é bruxaria, é gratidão, né? Vamos ver aqui então. Pior que traduz rapidinho, ó. Os elementos dão aos orcs seu poder. Nós lhe devemos homenagem por isso, então nós realizaremos rituais, tá, galera? Vamos ver aqui então. Hoje quero realizar um ritual para a terra, tá, galera? Então vamos ver aqui as opções. Primeira opção: e que ritual é este? Você pode apenas dizer obrigado.
Por que você decidiu realizar o ritual hoje, né? Tá, eu vou colocar aqui a primeira opção, tá, galera? Tá, gostou? Pera aí, deixa eu. Ela gostou? Agora vamos. Tô até vendo como é que vai ser esse. Orcs queimam ervas. Eita, nós! Orcs queimadores de ervas, galera! É, por causa de seu cheiro! Espalha cinzas! Dance, eita, nós, galera! Olha que queimadora de erva, mano! Sabia? Vamos lá! Vamos ver aqui. Ai, meu Deus, preciso de uma semente. Sedes, né? Sementes. Quanto mais cedo você reuni-los, mais cedo você verá o ritual. É, ritual. 15 sementes de linho, tá? Eu acho que eu tenho essas 15 sementes de linho. Deixa eu verificar aqui, tá, galera? Os. Acho que eu tenho. Deixa eu até guardar essas armas aqui, tá? Essa daqui, né? Sementes flex, né? Deixa eu entregar pra ela. Pra falar a verdade, é deixa eu entregar pra ela aqui logo, antes da gente fazer as outras missões, né? Colocar o. Não, não. O ruim é que tem esse negócio que os bosses, quando ficam muito próximo do outro, eles tendem a gerar conflito, né, galera? Aí, beleza, 51. Tá. Vou entregar aqui as sementes pra ela, tá? Eu nem fiz a outra missão ali. Pronto, já tem aqui. Thank you. É isso aí, o orc. Né? Vamos ver o que ela tá falando aqui, tá, galera? Você sabe o que é interessante? Não? O cheiro das sementes me faz lembrar o passado, minha casa. Mas sem a tristeza, né? Oh my god. Tá. É, vamos colocar aqui a primeira opção. Yes, prometo. Tá bom, então. Vamos ver aqui. Agora ela vai preparar esse ritual. A gente vai ter que esperar, né? Não vai ser agora, não. Entregue-lhe a recompensa. Tome isso como. Ah, ganhamos mais. Caraca, mano, a gente tá ganhando só. Humo buga fede tal. Humo buga fede tal. Humo buga fede tal. É, ele tá só com. É, tá gostando, você gosta, né? Falar que nem a Chiquinha. Não! Humo buga fede tal. Humo buga fede tal. De onde ela arrumou isso a gente não sabe. Eu não entreguei isso pra ela. Tá. Então, eita, concluímos aí, tá, galera? O Mobuga fez. Quem é o Mobuga fez de tal? É do. É. Do Jack Chan lá, as aventuras do Jack Chan. Quem lembra, galera? As aventuras do Jack Chan. Ai, que tiozinho lá, esqueci o nome dele. Deixa eu ver, quem é você, cara? O que você quer? É o Pá! Não, não, daqui a pouco ele. Deixa eu falar com ele, velho. É, eu tô aqui, meu irmão. Cheguei, falei pra você que eu ia lá e já voltava, mano. Já desacreditou, né, galera? É, você voltou? Você trouxe minhas coisas do estoque? Yes. Acho que sim, galera. Nem lembro o que você pediu. Eu acho que eu trouxe. Tem que ver o vídeo anterior pra ver qual que era a missão. Está tudo aqui. Você é um cara do. Não, mas tá aí. Eu não sei o que eu fui lá buscar, mas eu busquei. Tá? E eu entreguei. Assista o vídeo anterior, galera, pra você saber o que foi. Dá-lhe o saco com eu também, recompensa. Agora nós somos parceiros. Thank you, obrigado. Aê, galera! Então conseguimos novas recompensas aí, ó. É. Agora uma coisa que eu só não lembro que é Turon ou Movim, mano. Eu tenho que entregar esse negócio aqui pra ele aqui, mas não sei quem é quem. A gente tem que escolher alguém pra entregar esse Breganets aí, velho. Caramba, né? Esse daqui não. Sorte que eu já decorei um pouco os baús, tá, galera? Ó, que eu nem joguei muito, mano. É, esses dias aí, porque o jogo não tava carregando, né, galera? E olha aí, mano, até que eu consegui. É. Pronto. Vamos pra lá agora, tá? Olha, mano, a imagem. Vou falar, essa casa aqui que o personagem ficou, eles escolheram um local bem legal, né, mano? O jogo ele trava pra vocês aí, galera? Ou tá normal? Pra mim tá normal aqui. Só teve esse problema aí pra carregar, né, mano? Ó, até o carregamento do jogo, cara. Dá até pra fazer uma live. Vamos lá. Entregar. O ruim mesmo é essa energia, né, galera? Eles têm que remover essa energia. Não dá nem pra comprar energia, cara. Esse que é o problema, né? Não dá nem pra comprar a energia. É Goblin. Fale com o Goblin. Mas onde que fica isso daqui? Deixa eu colocar aqui pra traduzir. Que fica esse Goblin?
Mover ali, né? Ah, cadê? Matador de go... Ai, matador de goblins. Você vê um goblin que estava assustado com algo ou alguém. Descubra o que o tornou assim, tá? Nem sei onde ele tá, cara. Daqui a pouco ele te vê isso aí. Vamos entrar aqui primeiro, né, galera? Beleza? Será que... Ó, vamos ver se vai demorar o carregamento. Galera, 90... O que acontecia? Entrava no jogo, galera, mas só que eu não conseguia entrar no mapa. Ele não carregava, tá? Vamos ver se agora vai... Ó, agora demorou pra carregar. É porque eu acho que faz tempo, é a primeira vez que eu venho aqui desde a atualização, né? Ele está carregando o mapa aí, né? Ó. Beleza? Então chegamos aqui, galera. Tomar cuidado com os inimigos aqui. Eu vou evitar entrar em combate. Eu só quero mesmo. Ó, o Goblin aqui, né? Ah, provavelmente deve ser ele. Não, dele não. Oxi, travou a câmera dele aqui, galera. Oxi, oxi, oxi. Bora. Peraí. Tem que vir pra cá, ó. Beleza. Daqui a pouco a gente volta aí, meu irmão. Caraca, são dois. Pior que os inimigos veem a gente, né, velho? Se eu tentar passar por ele sem chamar atenção, galera. Quero só ficar. Concluir a missão aqui mesmo, tá? Beleza? Aí, chegamos. Ixi, eu vi no Goblin, cara. Eu vi no Goblin primeiro. Olha, eles entraram em combate, mano. Opa, chegou gente ali. Ah, eles estavam discutindo, eu só parei pra ver as ideias só, tá, galera? Pronto, vamos por aqui. Ó, então a gente chegou em um dos destinos, tá? Deixa eu ver quem é você. É o Mofim. Cara, agora eu não lembro se eu entrego pro Mofim ou pro Turon, né? Cadê? Deixa eu ver se dá pra gente ver o mapa aqui, tá, galera? Ó, Turon, Mofim, deixa eu ver se tem outro aqui. Aqui é quem? Ó, tem outro mapa aqui, tá, galera? Eu não sei pra que eu vou entregar, tá, mano? Eu não lembro a conversa deles ali. Deixa eu vir pra cá. Vamos ver no outro ali, tá? Tem dois. Tá do lado. Né? Aqui, ó. Ó, o bonitinho manso aqui, ó. Turon. Cara, eu vou entregar pro Turon. Beleza, galera? Ó. Vamos vir aqui. Eu acho que é ele, tá? Ó. Turon para entregar as madeiras. E o outro ali, vamos ver o bonitinho. Pera aí, já volto aqui. Voltei. E o Turon, deixa eu analisar ali. Ali, mano, a imagem do game é bem legal, né, velho? Se clicasse nele já ia aparecer pra gente entregar, mas não. Outlander. Ah, ele tem aqui, ó. Mofim. Eu só não lembro qual que é a deles, tá? É, obtenha duas taubas de... Ah, é duas taubas de... Sei lá o quê. Vamos entregar. O que que você falou? Pulei ali sem querer, tá, galera? Você ajuda o bandido. Você é o bandido. Me ajude... Ah, não. Deixa eu ir lá. Vou ajudar o bandido, não. Né, galera? Deixa eu ajudar o bonitinho aqui, ó. Não sei... A casinha dele, ele tem uma casinha bacana aqui, ó. Vai lá. Cheguei, mano. Toma aí. Aê! Né, gostou? Tá. Deixa eu ver o que ele digitou aqui, tá, galera? Que ele conversou comigo. É, ele passa o dedo sobre o tabuleiro. Quem com que corte suave. O trabalho do mestre. Diga-me, onde você conseguiu isso? Né? Produção. Olha, ele gostou, galera. Ele gostou. Você tá produzindo isso, cara. Né? Ó, não me torne por um idiota. Eu estou perguntando você de novo. Onde você encontrou as pranchas? Ué, eu construí, pô. É, eu disse. Eu mesmo fiz. Né, galera? Oxi. Pensou que eu ia voltar atrás falando que eu peguei de algum local? Cautelosamente. Bem, a competição é a chave para o progresso, certo? Beleza? Acreditou em mim, não. Eu escolhi você, hein? Eu cuidarei de você de agora em diante. Eu cuidarei de você agora em diante, tá, galera? Então a gente tem agora
pessoa para proteger a gente. É, explode em gargalhadas. Tô brincando. Você não achou tijolos, não é? Agora tem que fazer tijolos, cara. Será que vai liberar as bancadas agora, galera? É, beleza, vamos ver aqui. Aqui, pegue isso. Dá-lhe a ele entrega a recompensa, né? Para celebrar um acordo bem-sucedido, né? Que a gente fez aqui com ele agora, tá, galera? Vamos ver aqui a próxima aqui, ó. E como prometido, eu atestarei por você diante da pedra flamejante. Vamos lá, galera! E conseguimos cordas aqui, né? Sucesso demais, hein, galera? Deixa eu ver aqui se tá tudo normal a gravação. Ah, tá tudo normal a gravação, perfeito. Considero deixar o likezão então. Três ali. E ele pediu só duas, tá? Peraí, o que a gente tem que fazer aqui, galera? Parece... Vamos voltar. Ah, aqui, ó. Bonitinho, manso já saiu dali, né, galera? Ele tava aqui, não tá mais, ó. Foi embora. Falou, perdi o acordo. Né? Por aqui mesmo que a gente tem que ir. Tô se atentando ao mapa aqui, galera. Pra gente não. Não precisa entrar em combate desnecessário, certo? Pode ver que tem um outro inimigo ali, ó. Deixa eu ver se eu consigo passar. Ele vai me ver, ó. Não tem problema, não. Ele me viu. Vou fazer a eliminação dele. Você me viu, mano? Vai pagar com a vida! Perfeito. Foi feita a eliminação. Sai daí, doido! Oxe, vai querer arrumar confusão de novo aí, né, galera? Perfeito. Pega esses itens aí. E vamos seguir aqui adiante. Por aqui, né? Cara, muito legal, mano. Muito legal aqui o cenário do game. Os mapas aí, tá? Bem legais mesmo. Espero que eu vou até mudar minha nota lá na Play Store, galera, depois. Eu tinha colocado acho que duas ou três estrelas, mano. Porque o jogo tava abrindo, eu falei que quando melhorasse, quando abrisse o jogo, eu ia avaliar de novo, né? Pronto. Não era isso? Então realmente tem uma mágica ali. Tá, galera? Deixa eu ver aqui. Essa aqui não traduziu. Vou colocar aqui, ó. Peraí, meu programa aqui não traduziu, tá, galera? Deixa eu ver se eu consigo. Olha lá, ele deu uma bloqueada. Ó, a aula gratuita. Você sabe como abrir alguma porta? Com a mão. Preciso da chave, né? Ah. Aí sabe como que abre a porta? Com a mão, doido. Oxa. É o terceiro a não atestar para vocês. Sigvard. Thank you, Tron. Beleza? Nossa, começou a me dar soluço agora, velho. Vai vendo. Tomar um cafezinho ali. É, você parece um cara de negócios. É, parar e pôr. Eita, nós. E veja se eu consigo algum trabalho para você. Beleza. Então agora a gente tem que falar com o Sigvard. Sei lá. Caraca, mano. Vou ficar soluçando agora, velho. No meio da gravação. Aí, ó. Tá vendo, cara? Nossa, velho. Qualquer coisa eu paro aqui e vou. Eu vou pegar um cafezinho de uma aguinha. Uma aguinha, né? Só que me fartava, né? No meio da gravação começou a soluçar. Aí não dá certo, né? Aí, tá vendo? Um atrás do outro. Vamos chegar logo ali. É, beleza. Aqui, ó. Tem um inimigo ali. Tem um inimigo bem aqui do lado, né? Ah, cadê ele? Mas acho que não vai nem precisar. É, a gente vai precisar fazer a eliminação dele, ó. Ah, não tem problema não, ele é fraquinho, né? Pronto. E já foi feita a eliminação de uma forma simples. Coleta. Beleza. Vamos ver o que o bonitinho manso tem pra falar aqui, ó. Poxa, eu nem vi, mano. Eu pulei ali a mensagem. Eu nem vi o que ele falou. Deixa eu ver aqui. É, da próxima vez, fale para que eu não me engane e matar você, né, galera? Beleza? É, volte. Vamos lá. Vamos ver aqui. Por quê? Porque eu deveria responder por você. Um minuto. Pera aí. Vou colocar aqui agora. Você cheira. Espera um minuto. Aquele fedor. Goblins! O que aconteceu? Tem mais aqui? Converse com os goblins. Vamos ver aqui. Ah, eles querem comida, cara.
Dois anões, dois suculentos. Mate, mate. Eita, pegando. Eles querem matar a gente, galera. Vai vendo, vamos ver as opções aqui, ó. É, o jantar está cancelado. Você acha que é o mais. Faminto? É, quão sobre nós comermos você? Oxe. Há dois de nós e três de vocês. Como você vai nos dividir? Vamos ver, galera. Né, galera? Como vai nos dividir? Pense bem, duas carnes, três. Vamos ver que ele vai comer. Ele tem a resposta. Dois e três, diferentes. Não pode dividir. Vamos encontrar três carnes. Fora, eles vão. Ai, galera, deu certo. Caraca, tá vendo, galera? Eles são. Nossa, mano, eles foram embora, galera. Estão conseguindo. Eles foram caçar, mano, 3K, nossa, mano, que bonitinho, mansos, tá? Cara, deixa eu tomar água ali, prontinho, já aproveitei ali e peguei um... Ah, não funcionou a água, não, ah, vai ficar a gravação toda assim, né? Você acha que me impressionou? Ontem eu derrubei uma dúzia desses idiotas, né? Beleza. Vamos ver as missões aqui. Estou tão cansado de você, não pode se livrar de você. Parece que eu. O que é? Essa é a tradução aqui, mano. Desculpa, desculpa, tá, galera, mas minha tradução não é uma maravilha, não. Eu tenho um sonho, uma barraca de canepins. Você não encontrará tal coisa embaixo. Ai, mano, tá bom, vamos lá procurar então isso daí. Caraca, piorou, mano, eu tenho tomado água, cara. Deixa eu olhar no espelho, cara. Se você me conseguir um, eu deixo você passar. Beleza, vamos lá procurar então, né, cadra? Se eu achar, sucesso. Então é isso mesmo. Apenas certifique-se de obter um bom e quente. A quente barraca, não é barata, né? Vamos lá falar com a Xena, então. A Xena. Tá, aqui eu vou correr, tá, galera? Até a bolsa a gente. Vamos descobrir agora se eles ficam pra trás. Duvido muito. Eu não tenho como correr deles, não, mano. Eles vêm correndo atrás de você, ó. Não tem como escapar, não, tá? Só saindo do mapa, né, galera? R$ 10 aí. É uma roupa nova. Vou falar uma coisa pra você, galera. Até que tá barato, viu, mano? Até que tá barato. Geralmente os jogos assim, né, velho? Vamos voltar aqui pra base. Vamos ver aqui a loja. Geralmente os jogos. Eles são tudo caros, os bagulho. Só foi eu falar. R$ 99. 15 conto. Caraca. É, mano. Carinha os pacotes aqui, ó. Equipamentos, né? Vamos dar uma olhadinha. 4,99. Não, mas. A maioria é 10 conto, tá, galera? R$ 5. Tá vendo? É um jogo bacana pra você gastar o dinheirinho, né, galera? Olha aqui, até os diamantes também, ó. Não tá no preço tão caro assim, tá? Beleza? Né? Aí você vê o Last Day um pacote aí, R$ 400, mano. Né? O DOS lá, o passe, R$ 70, mano. É que o jogo também é novo, né? Vamos ver. É muito bom ficar comprando também jogos novos assim. Não, né, galera? Ainda mais esse que tava. Não, mas acredito que não. Não vai ter problema o game mais, não, né? O único problema que teve é que eu não tava conseguindo carregar, mas o meu save ficou normal, né? Eu não perdi nada, então. Tenho que falar, né, galera? Beleza? Então, tá. Vamos colocar aqui primeiro. O que ela tem pra dizer, tá, galera? Se tá curtindo a gameplay, já deixa o likezão pra fortalecer. Se não deixou ainda, hein, galera? Agora não carregou essa tradução. Vou colocar aqui, ó. Eita, pega, mano! Olha a cara dela, velho! Me cobrava aqui, velho. Pera aí, deixa eu tentar traduzir essa parte aqui. Pera aí que meu tradutor aqui, ele tá dando uma de doido, tá, mano? Tem hora que ele não quer pegar. Pera aí. Tem hora que ele não quer pegar, ó. Parou de pegar.
Tá, vamos pular essa parte aqui então, tá? Olha lá, ele tá, não tá carregando. A gente... Ah, liberou, galera! Liberou aí, mano! Sai daqui, ó. Até apareceu a mensagem de erro aqui do tradutor. Vamos lá? Cadê o que liberou pra gente poder estar construindo? Aqui, mano. Só que tá faltando essas cesinas aqui, hein, velho? É, tem ali onde a gente conseguir. Vamos lá buscar um pouco, tá? Será que a gente... É, vamos... Não tem mais nada pra conversar ali, né, galera? Deixa eu ver aqui nas mensagens. O Goblin. Tá, vamos lá que eu vou mostrar pra vocês onde que faz pra conseguir esse material aí, tá, galera? Vamos lá. Beleza, então a gente vai conseguir esse material, galera. Ainda bem que eu me farmar aqui. Uma coisa que não mostra... É... Deixa eu ver, não mostra, cara. Deveria mostrar os itens que a gente consegue no local, né? Ó, vamos pra cá, ó. Pra cá. Ah, meu tradutor não tá querendo funcionar, cara. Deixa eu fechar esse trem aqui, vai. Tem mensagem que não tá... Caramba, esse soluço eu vou te falar, hein, galera. Pegou de jeito, hein, mano. Vamos lá. Eita, nós. Olha aí, galera. Eita. Morreu, hein, mano. Olha quem chegou. Olha quem chegou. Ah, lembrei, só que é treta pra caramba pra matar esses bonitinhos aqui, tá, galera? O que eu aconselho... Aqui seria até bom o arco e flecha, só que o arco e... Não dá pra agachar, o personagem não dá pra agachar, né, galera? Ó, esses... Tem muitos inimigos aqui, tá? Vamos lá, vamos pegar esses aqui primeiro, ó. Aqui seria interessante arco e flecha, tá, mano? Toma. Só que eles são fáceis também. O ruim é que eles ficam correndo, tá vendo? Aí, beleza. Vou pegar aqui agora o material, tá vendo, galera? Agora vamos tentar pegar mais aqui. Eu nem vi quantos faltava. Vamos tentar pegar o... Pegar bastante, né? Aí a gente volta pra lá com bastante, ó. Aí ele para, a gente ataca ele. O ruim é que tem muitos inimigos na frente. Ai, caramba. O que seria interessante seria o arco e flecha, né, mano? Mas também gastar um arco e flecha pra... Pra matar eles, atualmente tá meio difícil pra produzir esses itens, né, mano? Mais pra frente, quando ele tiver bastante recurso de farm e tudo mais... Aí tá, pega! Esse foi alto, hein? Aí a gente vai conseguir aí... Tá farmando mais recursos, né? Olha só inimigos. Tem um goblin ali. Vamos aqui pra parte de cima. Você não vai ver a gente, não. Bateu um inimigo ali, acho que ele não viu a gente. Beleza. Conseguimos fazer a eliminação dele, tá? Cara, eu não sei atualmente se tem outra forma, tá, galera? Da gente conseguir esse recurso, tá? Beleza? Caso tiver, eu gravo, é porque é que nem eu falo, a gente tá iniciando junto aqui essa gameplay aí, né, galera? Beleza? Toma. Pronto. Esse já foi feita a eliminação, tá? A gente vai tentar evitar o máximo de inimigos possíveis. Porém, se não tiver como evitar, né, galera? Toma. Vamos fazer a eliminação desse também. O local... E pior que o local fácil esse aqui, né, velho? Aí, fechou. Mais um. Cara, se você assistiu... Se tá assistindo até aqui, galera... Gostaria de deixar um likezão aí pra fortalecer, tá, velho? Olha que legal, mano. Cara, que tá bem legal a gameplay, não tá não, mano? Se assistiu até aqui, você curtiu, não curtiu não? Beleza? Vamos aí. Caraca, como que ele fica correndo, mano? Aí, morreu. Beleza. Vamos lá, pegar esse aqui também. Opa, cadê não aqui, ó. Ó, agora dropou dois, hein? Tem uns que tem a chance de dropar. Vou pegar esse aqui também. Depois eu vi no mapa só farmando, tá, velho? Faço umas lives aí também do game, bem interessante. Eu já fiz uma live, né, galera? Primeiro vídeo do canal aí é em live, né, velho? Toma. Beleza, ele ficou paradinho agora. Mais 7, 6, né? Fazer a eliminação de mais um aqui. E, galera, é o seguinte, vocês já viram como é que faz pra pegar os recursos aqui, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou cortar essa parte aqui pro vídeo não ficar...
muito longo, né, galera? Então só vou, eu vou co continuar coletando os recursos aqui e apareço com vocês já lá na base, beleza? Então vamos lá, vou continuar coletando os recursos aqui e já volto com vocês. Prontinho, galera, já peguei todos os materiais. Caraca, eu fui ver aqui, mano. O vídeo ele já tá na duração gigantesca, cara. 35 minutos já, né? Fora a edição aí, vai cair para uns 20 e poucos, tá, galera? Então eu vou finalizando por aqui, tá? Aqui são os materiais que a gente vai precisar para produzir isso daqui. Agora, nossa, eu preciso urgentemente de mais materiais aqui, tá? Então a gente precisa entregar dois desses daqui para a Xena lá agora, né? Deixa eu ver onde que eu guardei aqui, eu acho que foi nesse daqui. Pior que eu usei tudo para fazer, tá? Vou ter que ir lá farmar. Agora é o seguinte, tá? Farmar bastante, vou ir lá nos mapas, ficar farmando. Beleza, galera? Eu acho que eu utilizei tudo, ó. Carambolas, não tem mesmo. Ó, tem esse aqui. Eu vou produzir, entrego pra ela e trago o vídeo pra vocês aqui em breve, tá? Então, se você é novo do canal, já se inscreve aí pra você não perder nenhuma novidade, tá? Pra quem tem a dúvida aí de como que faz pra tá liberando novas bancadas, então é assim que funciona, tá? Farma bastante, pega bastante material, deixa seus baús cheios de itens aí, né, galera? Vai fazendo as missões aqui do modo história, que eles vão liberando novos recursos aí pra vocês, beleza? Eu espero que vocês tenham curtido bastante aí, tá, galera? Compartilhe o máximo que você puder. E se possível, também deixe seu comentário no vídeo aí sobre o que você achou, tá? Beleza? Tamo junto aí, obrigado pela sua audiência e presença. Um grande abraço e fui! Sucesso!